Acessórios baratos para seu smartphone? Só na GearBest, link na descrição. E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal APK Explain. E hoje eu vim trazer um app aqui para você ganhar dinheiro desbloqueando a tela do celular. Apenas desbloqueando a tela. Olha, quando eu ouvia falar desse aplicativo em outros canais aí, eu pensava que era... Que nem era tão bom assim. Eu pensava que era só mais um desses apps aí que você tem que baixar centenas de aplicativos para ganhar só um real. Mas eu tava sem nada para fazer, resolvi baixar esse app. E olha, eu me surpreendi, hein? É realmente bem diferente dos outros. Eu mal baixei o app, usei só um pouco e já ganhei 3 mil pontos por recompensa diária e colocando meu código de indicação. Ah, e para você também já começar ganhando já 1.250 pontos, você vai escrever aplicar Spring no teu código de indicação, que nós dois vamos ganhar 1.250 pontos. Eu e você vai ganhar 1.250 pontos. Então nós dois vamos sair ganhando, beleza? Então você coloca o código lá. E para cada pessoa também que colocar seu código de indicação, você e ela vai ganhar 1.250 pontos. E esses pontos aí podem ser trocados por dinheiro real. Nele você pode receber pelo PayPal ou em algumas lojas aí. E o aplicativo funciona de um modo bem simples. Ele vai criar apenas uma tela de bloqueio aí no seu celular, que vai aparecer um anúncio na tela. E toda vez que você acender a tela do celular, vai aparecer um anúncio. E você vai arrastar para o lado e vai ganhar 20 pontos por cada anúncio que você pulou. Ou se você clicar no anúncio, você ganha 30 pontos. Imagina, você desbloqueando a tela aí todo dia no seu celular, quantos pontos vai dar? Isso significa que você vai ter uma boa renda aí no final do mês, um dinheiro extra aí, fazer alguma coisa aí. E não é só um anúncio normal também sendo mostrado na tela, um anúncio feio lá, só com um anúncio feio mostrando na tela. Na verdade é uma tela de bloqueio bem bonita, com cores. Ele mostra a hora, o clima na sua região. É uma tela bem legal mesmo de ficar no celular. E além de desbloquear a tela e indicar amigos, você pode jogar os mini jogos aqui, ó, e tentar a sorte de ganhar uma quantidade maior de pontos. E esse aplicativo é esse aqui, ó, o Fronto. Você deve já ter ouvido falar muito desse app aí, talvez. Mas eu quis falar dele aqui porque eu realmente achei muito bom compartilhar. Eu tô aqui no aplicativo já, ó. Você pode ver aqui meus pontos que eu tenho. Eu tenho 3 mil pontos aqui, ó. E tenho 1,46 reais. Quando eu chegar a 8 mil pontos, 8 mil pontos e alguma coisa, eu posso receber no PayPal. E é bem fácil juntar esses pontos, não é nem tão difícil. Indicando pessoa, desbloqueando a tela, você consegue sair bem fácil. Aí tem isso aqui também, ó, o teu histórico de pontos, pra você saber de onde veio o ponto que você ganhou. No meu aqui, ó, eu já ganhei 260 pontos desbloqueando a tela. Tô usando o app aí uns 2 dias que eu tô usando o app, ganhei 260 pontos desbloqueando a tela. E isso aqui por meu bônus diário, que a gente ganha todo dia pelo bônus diário. Ó, no primeiro dia eu ganhei 1000 pontos, no outro dia eu ganhei 500 pontos e no dia de hoje eu ganhei 100 pontos, mas vai aumentar ainda, né? Não vai diminuindo não, ele vai aumentando e diminuindo no decorrer da semana. Esse aqui é o ponto que eu ganhei por colocar o código do pessoa que me indicou. Eu coloquei o código da pessoa que me indicou, ganhei 1.250 pontos para essa pessoa. Você vai colocar o meu código aí, APK Explain, que você também vai ganhar 1.250 pontos. E a pessoa que eu coloquei o código também ganhou, eu e ela. Esse aqui foi os códigos que eu ganhei dos mini jogos. Eu fiz os mini jogos aqui e ganhei esses pontos aqui. Mesmo se você perder aqueles mini jogos, você consegue ganhar uns pontinhos no final. E aqui, ó, os pontos gratuitos, você consegue ver seu código de indicação. O meu código é APK Explain, porque eu posso personalizar o código. Para você personalizar seu código, quando você vem aqui, você vai clicar aqui, ó, personalize seu código. Aí você vai escolher aqui o código que você quiser, ó. Depois de escrever o código aqui, você vai clicar em enviar, que essa opção aqui vai desbloquear. E você personaliza seu código. Eu não vou trocar o meu aqui, então vou voltar. E aqui é o bônus diário. Esse aqui eu vou ganhar amanhã 100 pontos, 100 pontos, 100 pontos. No dia 6 eu vou ganhar 500 pontos. E no final da semana eu vou ganhar 1000 pontos. E é assim no decorrer da semana. Eu não sei se é assim mesmo ou se é aleatório, porque eu comecei a usar aplicativo esses dias. E tem essas formas aqui, ó, que você aposta o ponto aqui. Ou essas fontes aqui que sempre tem todos os aplicativos. Mas eu não recomendo não. O próprio aplicativo avisa que é difícil e que você pode não receber os pontos às vezes. Então eu nem recomendo, né? Tá escrito aqui, ó, o Fronto não é responsável por isso. Para você colocar meu código de indicação, você vai vir aqui, ó, insira o código de indicação e vai escrever APK Explain, beleza? E esse foi o vídeo aí, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo. Se inscreva no canal aí se você não for inscrito ainda. Muito obrigado por estar até agora no vídeo. Eu espero que você ganhe muito dinheiro nesse aplicativo aí. E até o próximo vídeo. Falou!